Você Segundo corta a jogo batalha, jogo com a cara. Você Verda, velho. corta a batalha. Vai comendo esses dois aí, velho, pra pegar o cara da B1 sozinho. Corre, nem O fudendo. quê? Que isso? Tem contato do Chiapa, né? Pode falar. Que foi isso, Phelps? Não tô vendo.